Olá, gente. Hoje mais uma feira em Tapetim. Hoje são 23 de maio. Hoje 2024. Bom dia! Olha o milho aqui, o milhão. Milho bom. Muito bom, né? Milho selecionado aqui, ó. Oi. Tá na dor disso, né? É. Tá aqui. É. Tu vê alguma coisa com isso ou não? Não. Não. Eu faço é pagar pra fazer isso. Quer dizer, o que ganha é insuficiente. Dá pra tocar a fé, né? Olha aqui o milhão. Qualidade, olha a qualidade aqui do milho. Do giro, muito bem. Tudo bom? Obrigada. Olha. Oi. Primeira qualidade, noce. Tá me ouvindo, Zé? Hoje estou organizado aqui, estou quase bom. O que eu quero com os concorrentes que não apareceram mais? Rapaz, Regis botou para correr tudinho. Passado. Regis fica dando entrevista para ele. É. Passado. Nada, Regis é fiel. Manda ele tirar o chapéu então. Vixe, mas aí tu fica. Ei, em São Zé ele sem chapéu, pega ele sem chapéu. Ah, isso. Ele pegou uma bolsa velha, botou na cabeça assim. Assim. É. Quero medo de quatro contos, né? Quase que eu ia atrás do chapéu para ele, ele tava sozinho. Era pra ter ido, rapaz. Ele não quis o meu. Mas, rapaz, deu certo não, Vicente? Eu ficava olhando pra essa careca velha dele, ficava pior, né? É melhor a minha que eu não tô vendo. Eita! É feira de intermediária. É. Nossa. Tá bom. Santinário.
É de cinco afastado. Graças a Deus, nós já tínhamos 4 sacos na mão. Olha, mas graças a Deus, deu certo, né? Bora, Raimundo! Tá bom, Luciano? Bom. Raimundo do fogão aí. Tá chegando pra luta. Olha ele. Mudou de lugar. Mudança. Olha, tomate boa aqui. R$1, rapaz. Ô, Vicente, tu tinha parado de filmar a feira que o Zé tava falando. Cadê Vicente? Não veio mais. Eu vim. Hã? Lá pra descer. Sim, vou. Qualquer dia eu vou lá. Eu nunca mais vi Vicente pra filmar lá. É, acho que talvez segunda vá. É o Vicente? É. Do Mucão. É. Companhia verde pra comer com fiado. É, bom. Tem muito milho verde hoje, né? Tem verde da Lavisário. Lavisário é um espírito. É um verde na linha. Eu tô com uma motinha. Que parece que o Robinho protou milho lá do Mucão. Agora de ali. Pra que é eu falar com ele aqui hoje, ó. É, eu passo a tocar, tomo café e vou embora. É, esse é o jeito. É. 15 ovos. Bandeja de 15, ó. 15 ovos por... Oi, por R$100, olha ela. Tá, olha ela aí na feira, gente, olha quem tá na feira. Olha ela. Oxê, tu viesse pra botar a mão na cara, foi? Eita, é. Faz o dinheiro, faz o seu coisa. Foi. A perspectiva é que hoje tem feira aqui hoje, de hoje a 8. Aí de hoje a 15, já a inauguração lá do espaço. Eu acho que com a feira já. Dia 6. Olha o seu louro aqui. Seu louro, o batateiro não tá vindo mais, não? Quebrou. Quebrou, foi? Oxê. Hein? Não tem medo do cara gás sair na carreira, não. Não tem medo do cara gás sair na carreira, não. Não. Aí tu disse que tem a polícia. É. Foi? Não é porque é batateiro. Como é que o cabo vem aqui? É. Ei, eu tô quebrado aqui. É. Mas o batateiro tá quebrado. Aí é um real.
Lembra ele de buscar o dinheiro? Tá certo. Pode deixar que eu mesmo vou. Pronto. Eu sei que ele não queira. Olha aqui, ó. A qualidade. Cafezinho, né? Bora, cafezinho. Não, não pode filmar velho mais não, que ele não quer que eu filme mais não, que ele tá famoso. Ficou famoso demais. É meu padrão, gente. Pra nós passar até em São Paulo. Só filme você, se passar outro aqui, outro. Ainda ontem eu conversei com o Chico Biró. Você foi? Comentando foi muito da filmagem. Foi, eu... Todo dia ele tá mandando uma mensagem agora. E aí, Chico? Boa sorte pra você, meu amigo. Olha quem tá aqui. Olha o Bill aqui. Chico Biró. Sendo filmado aqui por Vicente Saiviano. É. Ô, Bel, precisa chorar? Não, hoje não. Olha lá no programa de Eliana. Ele tá famoso agora. Famoso? Não queria nem que eu filmasse. Cheguei. No programa de Eliana. Coloca ele lá. É isso, Vicente? Tá no programa de Eliana agora, o homem tá famoso, é todo mundo. Quem é esse homem? Quem é esse homem? É velho, quem é que não conhece velho? É bagaceiro. Quem é que não conhece velho? Aquele que tava no programa da Eliana. Ô Bruno, tu tem com o melhor do programa de Eliana? Toda linda e loira. Ô velho. E aí, você conversou direto com o Silvio Santos? Silvio Santos e Patrícia Pavanel. Ei! Tá famoso! Tô famoso. Famoso na internet, Vicente. É. Agora não vai chorar aqui no meio da rua não, que é feio, né? Não, choro não. Só chora no programa, né? Só que eu tô na frente do meu filho, eu choro na frente do meu mulher. Eita! É, a boca é quente, viu, velho? A boca é feia. Véi frouxo! Ô João! Oi, tudo bom? E aí, Marlene?
Uma feira. Tudo bom? Eita, povo, pra comer, é dessa banca, viu? Eita, vai pra ter galha. E as pontas dela pra baixo, vai pra cima, a batata do galego. Bora, Renato, desenrola aí. Ajuda aí, Renato. Ele não solta esse celular. Solta esse celular, vamos vai trabalhar. Soltado Tonino. Se livrou da cadeia? Olha. Um advogado bom. É. E ele me tirou. Oh. Mas tirou de costa pra não ver lá. E tu? Eu tava solto. Tu tava solto? Tava. Continuando na mesma. Tava preso só em casa mesmo. Só em casa. Só de bastar as unhas da mulher. Prisão domiciliar. Ah, rapaz. Olha, rapadura da boa, direto de triunfo. Olha, mas tá, você tá sob sucio, ó. Olha. Eu tô com a tornezeleira. Com certeza. Tu não anda com tornezeleira, não. Não. Ó, Renato também anda com a tornezeleira no pé. É, Renato tá seguro. Ricardo, é. Ricardo, solta aí. Tá marcado igual. Ricardo anda com as piores. Agora quem anda segurando é Ricardo. Ricardo tá com Luiz Pereira no. Tá bem marcado. Eita, Pibi, olha aí. O Pibi Ferreira. Aí. Eu não sei na carreira. Tá bom? Primeira. Onde o firmamento extenso é o grande selo sustento, refletindo o rosto imenso da minha paz. Ora, Naldinho. Criei-me lá na fazenda, lá foi minha velha tenda. Onde escutei as legendas das coisas coloniais. Papacigos, cangaceiros, cantadores, violeiros, caçadores e vaqueiros, remitando a de outros mais.
minha casa paterna não é a casa moderna, onde só me dois é. Oi. Olha o homem da mídia. Bem fraquinho, não, você tá vendo aí também. Ó, bem fraquinha eles, ó. Tava lá em Silvio Santos. Pois é, aquele não foi ao vivo não, né? Já tinha gravado. É, ó, o véio e a véia do SBT aqui, ó. Aqui é o véio do SBT. Nós fazia participação, gente, a participação. É. São os fracos. É o velho do SBT agora. Oi. Oi. Opa. A Simba Salgada aqui. Oi. Opa. Ó o milhão. Milhão de Riacho Verde aí, ó. Depois daquela conversa tu fizesse uma promessa que abriu teu coração. Aumentou minha esperança, fiquei como uma criança, feliz de tanta emoção. Aqui o Márcio do Doce. Ô Zé Vó! Bom dia, Vicente Paulo! Bom dia!
Como é que tá a vossa excelência? Salmi, salmi. E Riacho Verde. Vamos lutar pra poder durar uma eternidade. E o nosso lar cheio de felicidade. Foi nessa vida eu só quero te amar. Tudo em paz, beira seca, chegou. Tá pouca. Vamos lutar pra nosso amor durar uma eternidade. E o nosso lar cheio de felicidade. Foi nessa vida eu só quero te amar. Tá pouco. Oi. Aí, poeta. Olha os poetas aí, ó. É o pai e o filho. Vamos fazer uma cantoria. É, dá uma cantoria boa. Dedé Monteiro de Itabira. A tinta branca dos anos. Nunca pensei na velhice, mas a danada chegou. E o seu fantasma me disse que o que era bom se acabou. E o mesmo fantasma mudo me fez desfogado em tudo, desmoronando meus planos. E para maior pesadelo, Jesus me tornou. A tinta branca dos anos. Aí. A tinta que o tempo bota sobre a cabeça da gente é de uma que não desponta e permanece eternamente. Tem gente que compra tinta, mete no cabelo e pinta só pra nos causar enganos, mas é besteira do povo, depois vem cabelo novo, a mesma tinta dos anos. O tempo passa veloz, deixando tudo em desgraça, e nós nem pensamos em nós, tão veloz que o tempo passa. Eu mesmo em mim só pensei, depois que velho fiquei, depois de mil desenganos, já não represento nada, tendo a cabeça pintada com a tinta branca dos anos. Dedé Monteiro de Itabira. Eita, bom demais. Vamos lutar pra nosso amor durar uma eternidade. E o nosso lar cheio de felicidade. Foi nessa vida eu só quero te amar. Já te conheci, menino, que fugi do teu destino. No entanto, estou aqui. O que fizeram com a junta de boi manso? Da direita, um boi manso, da esquerda, um candará. Eu não consigo esquecer tua cantiga. Faz parte da minha vida, que saudade que me dá. Corri o mundo montado na fantasia, galopei ao meio-dia nas asas da ilusão. Engenho velho, tão cansado e solitário, és para mim um rosário que não sai da minha mão. Engenho velho, tão cansado e solitário, és para mim um rosário que não sai da minha mão. Engenho velho, cansado de muecana, cana crioula e caiana, adoçado cariri. Engenho velho, já te conheci, menino, que fugi do teu destino. No entanto, estou aqui. O engenho velho ali, moendo cana. Esquerdo um candará. Eu não consigo esquecer tua cantiga. Faz parte da minha vida, que saudade. Corri o mundo montado na fantasia. Galopei ao meio-dia
nas asas da ilusão. Engenho velho, tão cansado e solitário, és para mim um rosário que não sai da minha mão. Engenho velho, tão cansado e solitário, és para mim um rosário que não sai da minha mão. Bora, beleza, né? Se eu disser, vão dizer que é conversa do Zé. Se eu disser, vão dizer que é conversa do Zé. Tem o espírito muito seguro, o vibrador vai fazer rolar. Se eu disser, vão falar que ela foi a boia da paz. E é cedo, né? Do fogão aí. Os engenheiros do caos estão aí, sondando o que a gente quer ouvir aqui. Dar mais um golpe via cafuné. O que, velho? O que, direto de São José do Espinhara, na Paraíba? Só coisa boa, viu? É nata, é manteiga, ó. Eita, meu Deus, olha lá. Se eu disser, vão dizer que é conversa de fé. Se eu disser, vão dizer que é conversa do Zé. Papo a mãe, olha. Se eu disser, vão dizer que é conversa do Zé. Se eu disser, vão dizer que é conversa do Zé. Bora. Olha. Eita. Que é nada. Você foi lá em Serra Negra um dia dele, foi dia 5 de maio? Fui não. Você não foi não pra Serra Negra não? Fui não. Os meninos foram, eu não fui. Sabe que você tinha aí? Eu tava pra ir, aí terminei desistindo. Deu uma festa, viu? Foi.